em um lançamento simultâneo de dois dados, sabe-se que ocorreram somente números diferentes de 1 e 4. Então saíram todos os números menos 1 e 4. A probabilidade de o um produto formado aí por esses dois números ser par é igual a quanto, né? Então vamos lá, né? Ele vai jogar dois dados, tá? E que não pode sair nem o número 1, nem o número 4, tá? nenhum nem 4. Um, então, quando eu jogar o primeiro dado, eu posso tirar o 2, posso tirar o 3, posso tirar o 5 posso tirar o 6, não é isso? Posso tirar qualquer um desses quatro valores, né? Quando eu jogar o segundo dado, a mesma história, né? Eu posso tirar o 2, posso tirar o 3, posso tirar o 5 posso tirar o 6. E todos esses valores, ele vai fazer o quê? Calcular o produto, ou seja, multiplicar. Então, quando eu tiro aqui 2 com 2, 2 vezes 2 vai dar 4. Quando eu tiro 2 com 3, vai dar 6. 2 com 5 vai dar 10. 2 com 6 vai dar 12. Quando eu tiro 2 com 3, 6, aqui vai ser igual, né? 10 e 12. Quando eu tiro 3 com 3, 9. 3 com 5, 15. 3 com 5, 15. 3 com 6, 18. 3 com 6, 18. 5 com 5, 25. 5 com 6, 30. 36 com 6, 36. Então, eu fiz aqui rapidinho né, todas as combinações possíveis quando eu jogar esses dois dados. Tá? Como ele quer é, a probabilidade do mundo formado ser par, né, o produto ser par, quantos pares eu tenho aqui ao todo? Eu tenho 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então eu tenho 12 pares. Lembra como a gente calcula a probabilidade? A probabilidade é a quantidade de casos favoráveis sobre a quantidade de casos do universo, ou seja, tudo o que pode acontecer. Eu tenho quantos casos favoráveis? Acabei de contar, né? São 12. E o universo, tudo o que pode acontecer. Nesse caso aqui eu tenho ó, 16 casos possíveis de acontecer. Então, probabilidade é 12 sobre 16, tá? Não tem essa essa solução aí, né? Não tem o 12 sobre 16. Mas o que que a gente faz? Simplifica, né? Pode simplificar aqui por 4 em cima e embaixo. 12 dividido por 4 dá 3. 16 por 4 vai dar 4. Letra B de báscara. 3 quartos letra B de báscara.